entrar em campo o esquadrão de aço, equipe do Voltaço. Entrar em campo o esquadrão de aço, equipe do Voltaço. Fundado em 76, seus atletas estão lutando pela vez. Time de Volta Redonda, terra de trabalho e paixão, seus torcedores garantem manter sua tradição. O município é seu braço, a indústria é o coração. Além de recordista de aço, quer ver o seu clube campeão. Sua camisa, seu escudo, suas cores gritam gol. A bandeira colorida agitando a torcida, tão vibrante e aguerrida, abre passagem com o ideal. A meta perseguida é a conquista de glória nacional. Entrar em campo o esquadrão de aço, equipe do Voltaço. Entrar em campo o esquadrão de aço, equipe do Voltaço. Esquadrão de aço, equipe do Voltaço. Entrar em campo o esquadrão de aço, equipe do Voltaço. Fundado em 76, seus atletas estão lutando pela vez. Time de Volta Redonda,